Feliz sábado para vocês todos que estão aqui mais uma vez juntos nessa live, nessa programação diferente. Com certeza todos nós gostaríamos de estar reunidos agora na nossa igreja, no templo, junto com a companhia dos irmãos, mas infelizmente, devido a todas essas situações que estamos vivendo, nós temos a recomendação de termos reuniões seguras. E essas reuniões seguras, evitando aglomeração, evitando um ajuntamento maior de pessoas, elas só são possíveis dessa forma, né? Juntos assim, através desses recursos virtuais. Ultimamente, nessa última semana, essa questão do isolamento, ela foi muito discutida. E a gente ouviu muitos termos, né? Como lockdown, lockdown vertical, lockdown horizontal, isolamento social, distanciamento social, e isso trouxe para a gente assim uma série de posições, de divergências, e muitas pessoas acabaram até politizando essa situação, uma questão que era para ser discutida no âmbito da saúde, no âmbito da questão sanitária, ela acabou se tornando para muitas pessoas uma questão política. A gente não vai entrar aqui no mérito de nada disso. O único fato é que, enquanto nós estamos sendo recomendados a termos reuniões assim, virtuais como essas que nós estamos fazendo, nós vamos seguir aqui com essas lives, com esses nossos encontros aqui virtuais. E eu fico muito feliz por saber que, pelo menos assim, a gente tem a chance de estarmos juntos, mesmo distantes. E eu quero aqui começar já cumprimentando alguns irmãos, alguns amigos queridos que estão entrando aqui. Deixa eu vendo aqui. Isso, eu estou vendo aqui um pessoal que já está se manifestando aqui no nosso chat. Aqui é a Isabelle, feliz sábado, Isabelle. Nayane também, feliz sábado. O Márcio aqui, desejando também um feliz sábado para todos nós, amigos, irmãos, feliz sábado para você também, Márcio. Jefferson aqui na minha listinha foi o primeiro que entrou aqui, né? Antes das 10 até. Feliz sábado para você também, Jefferson. Aqui o pessoal do Instagram, nós temos aqui uma turma que está entrando aqui, Marcela, a Sandra, a Cássia, a Joyce aqui também. Isso, pessoal. Feliz sábado para vocês todos, viu? Deus abençoe muito vocês. Interessante que a Simone também, a minha esposa, acabou de entrar aqui no Instagram e ela está aqui do meu lado, né? Que engraçado. Feliz sábado para você. Feliz Feliz sábado para sábado. você aqui também, né? A Karen também está Feliz aqui. sábado para Aqui, todos. ó. Feliz sábado aqui, ó. Daqui para o pessoal do YouTube e do Facebook e aqui o pessoal do Instagram, né? Feliz Só sábado. para vocês aqui do Instagram verem, ó. Vou mostrar a Sarinha. A Sarinha está aqui, ó, na produção aqui, ó. Isso, né? Dá um oizinho para a turma aqui do YouTube e do Facebook, Sara. Dá uma Oi. volta aqui. Isso. Olha só. Aí. Tá vendo aqui, ó? A Sarinha, ela é a nossa produtora, ela faz um pouquinho de tudo aqui, né? A minha casa acabou virando um estúdio nesses últimos dias, né? E a cada live dessa, vocês não imaginam como é que é aqui o preparo, a correria para a gente poder organizar tudo. Eu tive que aprender a mexer com um programa aqui de transmissão chamado OBS, esse programa. E ele possibilita, dentro de uma live como essa, a gente colocar imagens, colocar música, colocar slides, para deixar a transmissão um pouco mais didática, um pouco mais gostosa, um pouco mais leve, né? Infelizmente, o pessoal aí do Instagram não tem como ver tudo isso que eu preparo aqui, porque isso fica no YouTube e no Facebook. Eu transmito lá ao mesmo tempo. Se você quiser ver uma transmissão mais completa, com mais detalhes, você tem que conectar lá o seu YouTube no meu canal ou a minha página pessoal particular lá no Facebook, para você poder assistir, tá bom? Quem quiser procurar lá o meu canal, digita lá no YouTube o nome Marcelo Palma Rezende, com Z, aí você encontra ali o meu canal, tá? E eu vou fazer que nem os YouTubers falam, né? Inscreva-se lá no canal, dê o like, ative o sininho. Para vocês receberem as notificações, né? Eu não pretendo só fazer lives lá, eu quero colocar também de vez em quando alguns vídeos, tratando ali de algumas questões, conversando um pouquinho com vocês ali sobre vários assuntos, né? Ó, o Samuel Felipe acabou de entrar aqui, ó, nós aqui, ó. Ó, nós aqui, Samuel. É isso aí, feliz sábado para Nós vocês aqui, todos, gente. feliz A sábado. irmã Neuza tá aqui também.
Isso, né? Oi? Manda um feliz sábado para Betina. Ah, sim, a Simone está aqui mandando um feliz sábado para Betina também. Betina, feliz sábado para Feliz você. aniversário, Betina fez Betina. aniversário essa semana. A Dulce também fez aniversário ontem. E a gente conversou com essas irmãs nossas, né? Que fazem aniversário numa época tão difícil, nem abraço dá para receber, né? E se tem mais alguém aqui que fez aniversário durante essa semana e infelizmente a gente não pôde entrar em contato, sinta aqui o nosso abraço virtual, tá bom? Deus abençoe muito vocês todos. Que completaram mais um ano de vida nessa época onde qualquer tipo de comemoração é muito limitada, não é? Mas assim, não cancela não, adia a comemoração para depois, não é mesmo? A gente tem que adiar a nossa comemoração para depois, não é? Olha só, muita gente aqui reunidos e eu espero que, mesmo de maneira simples, aqui na minha casa, recebendo vocês aqui em casa, vocês também na casa de vocês, eu espero que esse nosso encontro seja muito especial e esses momentos sejam nossos momentos inspiradores, não é? Eu tenho aqui mais um abraço da Tata Broto. Ah, fui pastor de vocês no Jardim América, isso mesmo, lá no Jardim América, Jacareí. Que legal ter vocês aqui com a gente também, viu? Muito gostoso ter aqui o carinho de vocês todos, né? Gente, é muita gente aqui mandando o seu carinho, mandando aqui o seu recado, o seu feliz sábado. Tem gente pedindo para eu voltar para outros distritos onde eu já fui pastor, né? Infelizmente, essas coisas a gente não decide, né? A gente está aqui servindo de acordo com a vontade de Deus e como diz o lema do desbravador, não é? A gente tem que ir onde Deus mandar, né? E eu quero primeiramente agradecer aqui esse carinho de todos vocês, as orações que vocês têm feito também por mim, pela minha família e tudo que vocês representam para a gente de especial, tá? Tudo que eu estou tentando fazer aqui, mesmo seja assim, mesmo sendo atrapalhado e sendo um pouquinho meio que como a gente costuma falar, meio que no facão, né? É feito com muito carinho para a gente ter esse sábado um pouquinho diferente do normal, mas um sábado que seja significativo para nós todos, tá? Muito abraço para as vós Tem também. muitos abraços aqui para eu mandar, e se eu não mandar abraço aqui para essa turma que eu vou falar agora, a coisa fica complicada para mim, tá bom? Então eu quero mandar aqui um abraço para as nossas vovós aqui de casa, tá? Mandar um abraço para minha mãe, para o meu pai, tá bom? Que estão vendo agora aqui a gente, tá? Minha mãe Dalva, meu pai Levi. Mandar um abraço para a avó Cleusa aqui também, né? A avó Cleusa que mora aqui pertinho da gente, mas também não tá aqui em casa, tá lá guardadinha, tá ali separadinha, lá no seu cantinho, se cuidando. Um abração também para você, viu? E mandar um abraço aqui para minha irmã, que também está assistindo. E mais uma vez, meus queridos, eu quero pedir oração aqui pela sogra da minha irmã. Eu mencionei ela na quarta-feira. Ela está com suspeita de coronavírus, ela está ali lutando com umas dificuldades ali respiratórias, ela está com uma pneumonia viral, pelo menos foi essa o diagnóstico de um exame simples ali que ela fez, né? Está aguardando ainda resultados de exames, orem por ela também, tá? Ela é considerada como fazendo parte daquela faixa de risco que a gente sabe. Então a gente tem que ter nesse momento essa união de oração. Eu quero também pedir oração por uma senhora, o nome dela é Helena. Ontem eu fui ali na sede do acampamento adventista aqui em Analândia, eu fui fazer uma unção lá. Claro, tomei todas as medidas, todos os cuidados necessários ali, né, para poder me aproximar de uma pessoa com uma determinada idade. E ela tá ali com uma enfermidade que a gente não sabe o que é. E ela tá pedindo oração para os irmãos, e eu disse que eu ia orar por ela aqui e pedir oração também para que vocês que estão aqui conectados com a gente orem por ela também, tá? O nome dela é Helena. E na quarta-feira eu pedi oração por uma menininha chamada Bia, que estava aqui internada na UTI aqui em São Carlos, lutando aí com uma série de dificuldades também, doenças respiratórias e vários outros problemas. Graças a Deus ela está se recuperando muito bem. Deus ouviu as nossas orações em favor dela. E eu aqui não conheço a Bia, não conheço a mãe dela. Eu fiquei sabendo dessa situação durante a semana, mas eu agradeço muito aos irmãos que oraram quando eu pedi para que fosse lembrada dela nas orações de vocês, tá? Eu quero fazer uma oração agora nesse momento, agradecendo vocês por estarem aqui comigo e pedindo a bênção de Deus, a presença dele, onde quer que vocês estejam. Eu falo agora aqui nessa live, essa live vai ficar disponível aí no YouTube, vai ficar disponível no Facebook. Se você está assistindo ou vai assistir em outra hora que não seja o sábado pela manhã, dia 27 de março, eu peço que você
Onde quer que você esteja, qualquer que seja a sua época, nesse momento também feche seus olhos, eleve seu pensamento a Deus. Vamos pedir a presença dele com a gente aqui nessa nossa reunião. Paizinho bondoso, nós todos agora somos unidos como uma igreja única. Não importa em que lugar estejamos, não importa qual seja o nosso tempo, a época, o momento, nós todos somos unidos como um só diante do Senhor. Que teu Espírito Santo nos abençoe e se derrame sobre todos nós, espalhados onde quer que estejamos, em qual momento seja, e que a tua palavra fale ao nosso coração. Nos abençoe, em nome de Jesus, te pedimos. Amém. Meus irmãos, eu tinha prometido para vocês que eu ia apresentar para vocês a Renatinha, nossa irmã querida, que mora lá na Itália, ela mora em Bolonha. E na quarta-feira eu passei o vídeo da Renatinha para vocês. Só que a nossa transmissão de quarta-feira foi uma transmissão assim um tanto quanto que complicada, porque a gente teve alguns problemas com os servidores lá dos sites da divisão, porque foi uma transmissão feita também pela divisão sul-americana na página dos Jovens Adventistas. E alguns não conseguiram ver, a transmissão caiu para muita gente. A gente teve um excesso de lives na quarta-feira à noite. E o Instagram conseguiu mostrar um pouquinho só, mas deu uma travada também. Mas eu prometi que ia passar hoje de novo, tá? Para vocês conhecerem a Renatinha, conhecerem um pouquinho ali da realidade dela. Ela tá longe da gente, mas ela tá sempre ligada com a gente aqui nessas lives que a gente faz. E eu tenho orado por ela também. Também peço que vocês orem por ela. Ela está ali na situação muito mais complicada do que a nossa aqui. A gente, de acordo com os especialistas, estamos vivendo no início dessa crise do coronavírus aqui no Brasil. A gente está lá no comecinho da curva de contágio. Lá na Itália, vocês estão acompanhando, a situação é muito mais grave. E ela fez um vídeo aqui mostrando um pouquinho do dia a dia dela, falando um pouquinho com a gente. E eu quero passar aqui de novo. E eu já pedi para ela, né? E sempre atualizando a gente com notícias. Então, se você estiver assistindo agora aí, Renatinha, um abraço para você. Deus abençoe bastante você. E aquilo que você achar de interessante, manda para a gente conhecer um pouquinho mais aí da sua realidade, tá bom? Eu vou colocar aqui agora o vídeo da Renatinha. Pessoal aqui do Instagram não tem como assistir porque é pelo YouTube. Mas depois vocês dão uma entradinha lá no canal e vocês veem direitinho, tá bom? O que a gente estiver passando aqui. Oi, pessoal, me chamo Renata, moro aqui na Itália já faz 4 anos. Tá saindo o som aí direitinho? Tá? Pessoal aqui do Instagram, tá vendo os bastidores aqui da transmissão? Tá saindo o som? Não? Então pera um pouquinho só. Não? É, então não tá dando certo. Vou tentar É de volta. Vou tomar todas colocar as de novo medidas que o aqui porque tá Ministério da saindo o Saúde som já da recomenda fala da gente, tá? e que a gente Mais possa uma estar em vez, vamos tentar. oração que tudo isso passe rápido. É, nós estamos bem aqui e espero logo que a gente possa se ver Vamos lá tentar pessoalmente. mais uma vez. Espera aí, teve um problema no som aqui. De novo, vamos lá, agora, hein? Oi, pessoal, me chamo Renata, moro aqui na Pronto? Itália já faz 4 anos. É, hoje eu vim aqui a convite do pastor Marcelo para dizer como está a situação do coronavírus. É, o primeiro caso foi identificado em Milão, no norte da Itália. É, o rapaz tinha 38 anos e todo mundo achou que era apenas uma gripe. Mas hoje a Itália consta com 54 mil infectados e mais ou menos 5 mil mortes. Ontem o presidente da Itália decretou o fechamento de todos os estabelecimentos não essenciais. Então eu vim aqui dizer da gravidade da situação, mas também vim para tranquilizar que a nossa parte a gente pode fazer, permanecendo em casa e evitar aglomerações, tomar todas as medidas que o Ministério da Saúde já recomenda e que a gente pode estar em oração que tudo isso passe rápido. É, nós estamos bem aqui. E espero logo que a gente possa se ver pessoalmente. Hoje faz quase 15 dias que estamos em quarentena
e eu estou saindo para fazer as compras no mercado. Pelo decreto do presidente da Itália, nós só podemos sair em casos de necessidade. Ir no supermercado, ir na farmácia. E a gente tem que levar com a gente um autocertificado, porque se a polícia para, a gente tem que demonstrar que a gente está saindo dentro dos limites. Vou mostrar como está o mercado. Está um pouco difícil nesse momento, o supermercado, porque só pode entrar de 15 em 15 e tem que ter 1 metro de distância. A fila dá a volta no quarteirão. Esse é o fim da fila. Tá complicado. Vou mostrar para vocês que todos os estabelecimentos estão fechados. Padaria, cafeteria, bar, pizzaria. É uma tristeza. Quase ninguém pelas ruas. Foi prolongada a quarentena aqui na Itália e até 3 de abril tudo vai permanecer fechado. Não tenho o que fazer. É isso. Tá bem difícil a situação. Bom, vocês viram aqui a Renatinha, conheceram aqui a Renatinha. E para quem perguntou aqui, é o mesmo vídeo da quarta-feira, tá? Que eu passei novamente porque nós tivemos problemas ali de transmissão na quarta-feira. O pessoal aqui do Instagram, vocês estão tendo aqui uma live meio que de bastidores, né? E como às vezes eu falo e o meu som sai, vaza aqui na transmissão, eu tenho que ficar quietinho e vocês ficam aqui me olhando, né? Eu fico olhando para vocês aqui enquanto tá passando o vídeo. Alguns estão perguntando qual é o meu canal do YouTube. Se você entrar lá no YouTube e digitar o meu nome, Marcelo Palma Rezende, Palma Palma, e Rezende com Z. Você vai achar lá o meu canal, tá bom? Aí você pode assistir uma transmissão com mais detalhes, tá? E eu também tenho a minha página, né, o meu perfil no Facebook. Marcelo Rezende, com Z ali no Facebook, você também vai encontrar a mesma transmissão que está saindo agora no YouTube. Eu estou fazendo o streaming múltiplo nos dois canais, tá bom? Para vocês assistirem lá. Isso, João Marcos colocou aqui agora no Instagram o link no YouTube. Ó, vocês estão aí no YouTube, ó, o link é esse daí que o João Marcos colocou. Obrigadão, João. Valeu. É isso mesmo, tá bom? Meus queridos, eu quero abrir aqui a palavra para a gente poder refletir um pouquinho na palavra, mas antes eu queria aqui convidar uma pessoa também muito especial para trazer para a gente uma mensagem. A gente tem sempre o costume nas igrejas, né, antes de ouvir a mensagem, de ouvir a palavra, ouvir uma música, uma canção que prepare o nosso coração para receber a palavra de Deus. E eu trago aqui para a gente a nossa sobrinha, né, a sobrinha da Cia, a minha sobrinha, a Débora. Ela é filha do meu cunhado e ela vai aqui cantar para a gente uma música que ela preparou com muito carinho. A Débora não é adventista, ela não faz parte das nossas igrejas adventistas, mas ela é nossa irmãzinha em Cristo, como muitos aí que estão assistindo são, independente aí da religião, da forma como você vive a sua espiritualidade ou da doutrina que você professa. Nós estamos unidos aqui agora num único ambiente de adoração. E ela quis preparar para a gente uma música muito especial. E eu vou aqui apresentar para vocês a minha sobrinha querida. Muito obrigado, Débora, por você participar aqui com a gente. Ela preparou duas músicas, uma eu vou passar hoje, outra eu vou passar num outro dia, tá bom? Para vocês conhecerem a Débora, minha sobrinha, e ouvirem aqui uma mensagem que ela dedica aqui ao Senhor acima de tudo, e tem o objetivo de preparar o nosso coração para ouvir a palavra do Senhor. Estou nos braços daquele que nunca me deixou. Teu amor perfeito sempre esteve repousando. Thank you.
lugar e conforto em seu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda, me guarda. Em teus braços é daquele que nunca me deixou. Teu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. E se eu pessoal, mais uma vez aqui, pessoal que está entrando aqui no Instagram, alguns acabaram de entrar agora e estão achando estranho me verem aqui parado, quieto, né? A transmissão completa com as músicas e as imagens, ela está sendo transmitida pelo YouTube e pela minha página, meu perfil pessoal no Facebook. Então vocês, se quiserem ver lá, dá uma entradinha lá e, como os YouTubers falam, né? Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações, né? Eu não tenho pretensão nenhuma de ser youtuber, não. É só para a gente poder ter essa forma mais completa de receber o conteúdo que eu estou produzindo aqui para vocês, tá? Dá uma entradinha lá. Aqui nos comentários você vai encontrar aqui o endereço do canal. E no perfil do Facebook também você encontra lá. Então vocês têm essa forma de ter contato e receber tudo aquilo que a gente está produzindo, tá bom? Meus queridos, eu quero ler com vocês hoje o texto que eu preparei para nossa reflexão deste sábado, o Salmo 27. E eu vou projetar o Salmo aqui para a gente acompanhar a leitura. Salmo 27. Se você quiser acompanhar na sua Bíblia, abra sua Bíblia. Se você não tem Bíblia, só fique quietinho, escute a leitura do texto, deixe que o texto entre no seu coração e que ele forme aí a base para a gente poder refletir no que ele tem para falar para a gente hoje. Salmo 27 diz assim: O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim,
não se atemorizará o meu coração. E se estourar contra a minha guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei: que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade, ele me ocultará no seu abrigo, no interior do seu tabernáculo me acolherá. Ele me porá no alto de uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça acima dos meus inimigos que me cercam. No seu tabernáculo oferecerei sacrifícios de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo. Tem compaixão de mim e responde-me ao meu coração. Ao meu coração me ocorre: busquem a minha presença. Buscarei, pois, Senhor, a tua presença. Não me esconda, Senhor, a tua face, nem rejeite com iras o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me deixes nem me abandones, ó Deus da minha salvação. Porque se o meu pai e minha mãe me abandonarem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me por vereda plana, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que só respiram crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espere no Senhor, anime-se e fortifique-se o seu coração. Espere, pois, no Senhor. Essa foi a leitura do texto do Salmo 27. E esse salmo aqui na Bíblia, ele é atribuído ao rei Davi. E não é muito difícil entender e compreender a certeza dessa atribuição ao rei Davi, porque existem aqui indícios históricos e descrições de certas realidades que só se faziam presentes nos dias do rei Davi. E uma das maiores evidências da antiguidade desse salmo é quando o texto faz menção aqui ao templo, a casa do Senhor. E a casa do Senhor não é aqui descrita como o templo de Jerusalém. A casa do Senhor aqui é descrita como o santuário. O santuário que a gente conhecia, a tenda, porque ele fala aqui no texto, quando você lê aqui o verso 4, ele fala meditar no seu templo, mas no verso 5 ele fala no interior do seu tabernáculo, aquela tenda que a gente conhecia, não é? Como vocês estão vendo agora aqui nessa projeção, a tenda, o tabernáculo, o santuário que era a sede ali da adoração do povo de Israel, santuário que era. Dividido, como muitos aqui conhecem, que estudam bastante os rituais do Antigo Testamento, eram divididos em dois compartimentos: o lugar santo, o lugar santíssimo. Havia um véu separando essas duas ambiências interiores do santuário, e do lado de fora havia um pátio, com um altar de sacrifícios e uma bacia onde os sacerdotes faziam as suas purificações. Esse era um lugar completamente proibido para qualquer pessoa entrar. O santuário era o local onde apenas os sacerdotes tinham acesso, porque o santuário era um ambiente onde a intercessão, onde a adoração, onde a liturgia era dirigida, e era uma liturgia, uma adoração representativa. As pessoas não tinham acesso ao interior desse santuário. O santuário não é como uma igreja. Muitas vezes nós lemos textos do Antigo Testamento que tentam fazer um paralelo entre o templo de Jerusalém ou o santuário com os templos físicos nos quais nós nos encontramos hoje em dia. E essa é uma comparação e é uma aplicação que ela pode ter ali alguma utilidade homilética, alguma utilidade espiritual, mas o templo, o santuário no Antigo Testamento, ele não está em pé de igualdade e ele não encontra uma continuidade na igreja ou nas reuniões da igreja como nós conhecemos hoje em dia. A igreja, ela nasce do encontro da sinagoga, que acontecia e se tornou muito muito popular e disseminada depois do exílio da Babilônia, por volta de uns 500, 400 anos antes de Jesus. Ali nasce a sinagoga, e a sinagoga tinha um encontro simples. Era um encontro onde as pessoas se reuniam para leitura da palavra, para cânticos, para orações, e se reunirem dessa forma, se fortalecerem uns aos outros. E nós, embora não estejamos unidos aqui nem na igreja, nem em sinagoga, nós estamos vivendo exatamente a essência desse espírito de reunião.
Estarmos juntos em torno da palavra, da oração, compartilhando louvores, músicas e adorando a Deus dessa forma. Então, a adoração como nós conhecemos, ela não vem do santuário, ela não vem do templo. Ela vem da sinagoga, ela vem desse encontro comunitário que deu origem à nossa reunião como igreja. Davi faz menção aqui ao tabernáculo. E quando nós lemos o Salmo 27, ele tem aqui um centro em torno do qual todas as petições, todas as mensagens, todas as súplicas, todas as afirmações dele gravitam. E esse núcleo do Salmo é exatamente o verso 4 e o verso 5 que eu li para vocês anteriormente aqui, onde ele diz: Uma coisa eu peço ao Senhor e eu a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade ele me ocultará no seu abrigo, no interior do seu tabernáculo me acolherá, ele me porá no alto de uma rocha. É em torno dessa afirmação que tudo mais gravita na promessa que esse salmo traz aqui para a gente. Davi, embora não fosse sacerdote, ele não era da linhagem sacerdotal, ele não tinha sangue de levita, apenas os levitas podiam ser sacerdotes, podiam entrar dentro do tabernáculo, podiam representar o povo de Israel no oferecimento dos sacrifícios, na intercessão, nos incensos que representavam as orações. Qualquer outro homem tinha entrada vedada, proibida dentro do santuário. Mas, estranhamente, Davi é alguém que tem um relacionamento muito íntimo com aquilo que o tabernáculo representava. A Bíblia nos conta um episódio quando Davi, fugindo da perseguição do rei Saul, ele havia sido ungido para ser rei no lugar de Saul, e Saul já havia descoberto isso. Davi não era parente de Saul. Davi, ele introduziria uma nova dinastia, acabando com a dinastia do rei Saul. Saul persegue Davi, ele tenta evitar essa substituição e ele quer matar Davi. E Davi fugindo, ele vai até a região onde o tabernáculo, essa tenda de pano, estava montada antes da construção do templo. O templo foi idealizado por Davi e foi construído em Jerusalém pelo seu filho, pelo rei Salomão. Por isso é conhecido Templo de Salomão. Mas nessa época, quando Davi ainda não era rei e fugia de Saul, ele vai até o local onde o santuário estava ali erguido e ele pede ao sacerdote comida, porque ele tem ali os seus homens que estão fugindo juntamente com ele e eles têm fome. E o sacerdote diz assim a Davi: Olha, a gente não tem nada aqui, a gente só tem aqui o pão que fica dentro do santuário, que é dedicado aos sacerdotes. E esse pão fica ali numa mesa, na presença do Senhor. Aí Davi falou assim: Pode trazer esse pão, desse pão eu posso comer, não tem problema nenhum. Pão é pão, quem tem fome come pão. Pão serve para matar fome, eu tenho fome e os meus homens também, não há problema nenhum. E ele faz aquilo que era impensável para qualquer homem fazer, que é comer o pão dedicado a Deus, o pão do santuário, o pão da mesa da proposição. E ele come isso. E Davi mostra com isso que ele não tinha receio de tomar posse daquilo que era dedicado única e exclusivamente a Deus. Por outro lado, esse homem que parece ter uma postura um tanto quanto que sacrílega com essas coisas sagradas, né? Um tanto quanto que profana com aquilo que é sagrado, ele manifesta uma sensibilidade tremenda em outras ocasiões. Quando você pode lembrar dessa história, uma das histórias que eu mais gosto de Davi, quando Davi, também fugindo, ele está ali junto com seus homens numa região desértica, e ele meio que deixa escapar, assim, sabe, quando você sonha alto, quando você solta ali um desejo seu. E ele, quase como que um suspiro, ele diz assim: Ah, como eu queria beber da água lá da fonte de Belém, lá da cidade de Belém, onde Davi havia nascido e havia crescido. E os seus homens escutam esse desejo de Davi. E eles fazem um esforço imenso, alguns deles, para irem até Belém, que estava cercada, sitiada ali pelos soldados de Saul, que aguardava o momento em que Davi voltaria ali para sua casa. Eles conseguem driblar toda aquela vigilância dos soldados, eles vão até a fonte de Belém, eles pegam ali um vaso, uma botija de água, e eles levam para Davi. E eles chegam para Davi e apresentam a água tirada do poço de Belém. E quando Davi olha aquela água, e quando Davi tem consciência que aquela água custou o risco de vidas humanas, ele olha para aquilo e ele fala assim: Eu não sou digno de beber isso. A vida humana, ela só pode ser oferecida a Deus, porque somente Deus
tem o controle, o poder e a posse da vida dos homens. Eu não sou ninguém para vocês arriscarem a vida de vocês por mim. E ele pega aquela água, dedica ao Senhor e joga aquela água no chão. Esse homem que parece que é um tanto quanto que insensível e até desrespeitoso ao santuário, não é? Por outro lado, olha a vida humana e vê na vida humana o seu valor intrínseco sagrado, vê na vida humana algo como que litúrgico na sua existência. E aquilo é de Deus, pertence a Deus, isso não é meu. A vida humana, se for colocada em risco por qualquer que seja a causa, é para Deus e não para mim. Esse é Davi, um homem que tem uma concepção espiritual totalmente diferente. E aqui nesse salmo ele faz um desejo, no Salmo 27. Ele diz assim: Eu peço uma única coisa, um desejo só eu tenho, é habitar na casa do Senhor, por todos os dias da minha vida, é morar no santuário de Deus. E quando a gente lê esse texto, a gente tem a tendência de entendê-lo de uma forma muito, muito literal, não é? Davi morando dentro da tenda, Davi quer ficar dentro da tenda, Davi quer ficar lá no Santo dos Santos, Davi quer ficar sentado na frente da arca, dentro ali daquelas cortinas de pano ali, daquela estrutura do santuário. Mas não é isso que Davi quer. Não há aqui nenhum tipo de idolatria aqui à estrutura, ao chão do santuário, às tendas, nada disso. O que Davi expressa é o desejo de viver naquela ambiência espiritual que o santuário representa. O santuário representa essa presença divina. O santuário ele encapsulava a glória do eterno. E Davi manifesta o desejo de viver constantemente, todos os dias da vida dele, nessa presença, nessa ambiência espiritual, nesse acesso da santidade, nessa intimidade com Deus o tempo todo na vida dele. E é isso que ele manifesta aqui nesse salmo. Eu peço uma única coisa, e uma única coisa eu vou buscar todos os dias da minha vida, que eu viva nessa presença. Que eu viva essa sensação de estar envolto por essa glória, de desfrutar dessa intimidade do eterno, de estar em comunhão absoluta com o sagrado, de me unir de uma única forma com esse que é o Todo-Poderoso, de ter essa presença dele em mim. Esse é o desejo de Davi. E é por isso que tudo aquilo que ele constrói em torno do salmo gira em torno desse desejo. Ele fala: O Senhor é a minha luz, o Senhor é a minha salvação. De quem eu terei medo? Por quê? Porque eu quero viver e quero buscar viver nessa presença. Quero ter acesso a essa intimidade do divino. Quero ser um fundido no mistério do sagrado. Esse é o desejo de Davi. E ele fala: uma vez ali, vivendo essa experiência, uma vez vivendo essa intimidade, uma vez vivendo essa união, essa simbiose com o mistério do sagrado ali revelado, oculto no santuário. Ele fala, ao sentir isso na minha vida, ele me colocou os pés na rocha. Ao viver essa intimidade com Deus, eu tenho calço firme, eu tenho os pés na rocha. Eu olho os meus adversários, os meus inimigos, eles não são mais nada para mim. Tudo aquilo que poderia me assustar, tudo aquilo que poderia me limitar, não é mais nada para mim. E a gente, quando olha esse sentimento de Davi, a gente acha isso muito bonito, mas naquele tempo, Davi poderia ser considerado até um herege. Por desejar isso na vida dele. E por dizer e afirmar que ele estava buscando e desfrutando dessa espiritualidade na vida dele. Porque quando ele diz que ele gostaria de estar na presença do Eterno, vivendo essa comunhão absoluta plena, sem intermediários, sem sacerdotes, sem intercessão, sem os sacrifícios, ele joga por terra tudo aquilo que todo aquele sistema ali poderia representar para ele. E o interessante é que a gente vê o eco dessa frase. Ou dessa espiritualidade, melhor dizendo, de Davi, quando nós lemos lá no Novo Testamento o texto de Hebreus. Quando você abre a carta aos Hebreus, escrita lá no Novo Testamento, é o único lugar onde nós vemos o desenvolvimento pleno dessa espiritualidade sendo descrita para nós agora, nos tempos pós a cruz de Cristo, pós-ressurreição de Jesus. E aqui o sentimento de Davi encontra a realização plena. Naquilo que Hebreus descreve para a gente como sendo a nossa realidade. E eu quero que você acompanhe comigo agora a leitura do texto de Hebreus, capítulo 4, que diz assim: Eu leio para vocês aqui. Tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote que adentrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão, porque não temos sumo sacerdote que não possa se compadecer das nossas fraquezas. Pelo contrário, ele foi tentado em todas as coisas à nossa semelhança, mas sem pecado.
Portanto, aproximemo-nos do trono da graça com confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça para ajuda em momento oportuno. É isso que o texto de Hebreus fala. Nós temos em Jesus, o nosso sumo sacerdote, o acesso a essa presença de Deus. Jesus se fez presente no santuário do céu por cada um de nós. E aqui o texto fala: se ele está lá, se ele está presente, se ele entrou na presença do Todo-Poderoso no santuário do céu, por meio dele eu tenho acesso a essa presença quando eu me faço um com Jesus ao escolher Jesus como meu representante. Eu não tenho mais intermediários, eu não tenho mais passadiços, eu não tenho intercessores, eu não tenho estruturas nenhuma colocada entre eu e Jesus. Eu tenho acesso a essa presença. E ao mesmo tempo que eu tenho acesso a essa presença encontra eco e morada em mim. Porque pelo Espírito Santo eu sou habitado agora e eu me torno eu mesmo o templo e a habitação do Senhor. É exatamente isso que o texto fala. Não existe realidade mais profunda e mais íntima que possa ser desfrutada pelo ser humano dessa intimidade maior com Deus do que não apenas estar na presença, mas ser habitado por essa presença. E esse texto de Hebreus diz: essa é a nossa garantia de socorro, de força, de segurança, porque nós temos em Jesus o nosso sacerdote e ele sabe muito bem quem ele representa, porque o texto diz aqui que ele foi tentado em todas as coisas como nós, mas ele foi tentado e não pecou. Ao contrário de cada um de nós que somos falhos e pecadores, a palavra diz que ele conhece a nossa realidade. E é por isso que ele escolheu ser a sua presença no santuário do céu, na presença do Todo-Poderoso, do Eterno, porque ele conhece a nossa realidade, ele se faz intercessor por cada um de nós. E quando o texto de Hebreus desenvolve mais ainda essa ideia, ele diz mais ainda para a gente, diz assim, Hebreus capítulo 6, do verso 18 ao verso 20: ele fez isso para que, mediante duas coisas imutáveis, nas quais é impossível que Deus minta, nós, que já corremos para o refúgio, que já abraçamos essa fé, que cremos nessa representatividade de Jesus por nós, para que nós que já corremos para o refúgio tenhamos forte alento para tomar posse da esperança que nos foi proposta. Temos esta esperança por âncora da alma, segura e firme, e que penetra, e que entra no santuário atrás, que fica atrás do véu, onde Jesus, como precursor, entrou por nós, tendo se tornado sumo sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Essa representatividade de Jesus no céu é descrita aqui nesse texto como uma âncora, que é jogada lá no santuário. E essa imagem da âncora, ela é muito propícia e ela é muito, muito realista, porque a âncora está em terra firme, nós não estamos. Nós estamos segurando aqui a âncora do lado de cá. A gente está no meio de toda essa arrebentação do mar que nos cerca, mas mesmo no meio dessa arrebentação, mesmo sofrendo toda essa turbulência à nossa volta, a âncora está firmada lá na terra firme, e se eu seguro a firmeza da âncora aqui nas minhas mãos, eu sei que essa turbulência, ela é simplesmente circunstancial, é simplesmente temporária. Porque Jesus no santuário é minha presença no Santo dos Santos. Através dele eu vivo esse estado de união, dessa simbiose, como eu disse para vocês aqui, com o sagrado, com o eterno, com aquilo que é além de toda a nossa capacidade de compreensão. E o texto, para finalizar a leitura de Hebreus com vocês aqui, Hebreus capítulo 10, do verso 19 ao verso 25, traz mais aqui para a gente e diz assim: portanto, meus irmãos, olha só a expressão que é usada aqui: tendo ousadia, como Davi teve, para entrar no santuário, não por nós, mas pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos abriu por meio do véu, isto é, pela sua carne, e tendo grande sacerdote sobre a casa de Deus, aproximemo-nos com coração sincero, em plena certeza de fé, tendo o coração purificado de má consciência e o corpo lavado com água pura. Guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel. Cuidemos também de nos animar uns aos outros no amor e na prática de boas obras. Não deixemos de congregar, como é costume de alguns. Pelo contrário, façamos admoestações, ainda mais agora que vemos, que vocês veem, que o dia se aproxima.
Esse texto aqui, além de falar dessa ousadia do acesso que nós temos na presença de Jesus, ele fala como é que a gente deve viver. Uma vez que nós vivemos agora essa realidade de estarmos na presença, de entrarmos na intimidade do santuário, de vivermos na nossa espiritualidade aqui, a essência do Salmo 27, esse texto fala aqui que alguém que tem essa convicção no coração, ela cuida de animar uns aos outros, cuida de desenvolver os seus dons. Trata de animar as pessoas na prática das boas obras. Tem essa certeza da consciência limpa, não vive carregando ali a culpa no seu coração, porque sabe que foi lavado pelo poder do sangue. E vive agora a sua vida para poder se dedicar a ajudar no exercício dos seus dons todos os seus irmãos e aqueles que necessitam à nossa volta. Essa é a consciência. E mais ainda, não deixa de estar junto nas reuniões de adoração, de oração, fortalecendo, motivando, animando uns aos outros, porque tem consciência de duas realidades, de estar vivendo nessa presença constantemente e tem a consciência de que o dia, o grande dia, o dia final, o dia do encontro, o dia da parusia, o dia da volta do Senhor Jesus já se aproxima. Essa é a realidade que a gente vive hoje. E eu senti no meu coração a vontade de compartilhar com vocês a mensagem aqui desses textos e dessa certeza da presença do Senhor, da presença de Deus no santuário, porque nós estamos vivendo dias difíceis. Todos nós vivemos pelo menos momentos na vida em que nos bate essa incerteza, essa insegurança, onde a gente se sente acossado com as lutas e as dificuldades do dia a dia. E de uns tempos para cá, de umas semanas para cá, esse sentimento de insegurança para muitos tem se tornado quase que uma neurose, até mesmo uma paranoia. A palavra de Deus diz: se você acreditar e tiver fé de que você está na presença do Todo-Poderoso por Jesus, no santuário celestial, e que você se torna santuário da habitação de Deus agora, você joga fora todo medo. Davi olha para essa realidade dele, que ele buscava, que ele desejava, que ele vivia. E ele diz assim: uma vez que eu estou na presença do Eterno, refugiado no seu santuário, abrigado no seu tabernáculo, vivendo santo dos santos dessa espiritualidade, o Senhor é a minha luz. De quem que eu vou ter medo? Ainda que se estoure uma guerra contra mim, eu não vou ter medo nenhum. Ainda que todos me desamparem, até mesmo meu pai e minha mãe, o Senhor não vai me desamparar. É por isso que eu tenho ousadia para entrar na presença em nome de Jesus, sabendo que lá no santuário eu não tenho um ambiente de julgamento e de condenação. Pelo contrário, ali eu tenho perdão, ali eu tenho abraço, ali eu tenho conforto, ali eu tenho o refúgio de Deus, ali eu tenho aquele que entende a minha luta, o meu medo, a minha insegurança, a minha incerteza, a minha tentação, a minha fraqueza, porque ele escolheu me representar sabendo exatamente quem eu sou e conhecendo todas as minhas limitações. Se eu tenho essa convicção, meu pé está firmado na rocha. Ainda que se levantem inimigos contra mim, ainda que se levante adversários contra mim, ainda que o mundo se torne um ambiente hostil, ainda que um vírus me ameace, ainda que toda a realidade se mostre para mim como algo escuro diante da minha frente, eu sei que o Senhor é a minha luz, a minha salvação. Quem pode colocar medo no meu coração? Meu pé está firmado na rocha. E se meu pé está firmado na rocha, eu não vou viver agora só para mim, só para minha luta, só voltado para os meus desejos, só voltado para os meus medos, só voltado para as minhas questões. Pelo contrário, eu vou viver agora o espírito da ousadia, fazendo com que a minha vida canalize a ação do Espírito Santo para ajudar os outros. E meus queridos, mais do que nunca, nesses dias que estamos vivendo, a gente precisa de ter essa consciência, essa segurança, de estarmos na presença de Deus, no santuário do Senhor, o tempo todo em nossa vida. Essa é uma espiritualidade que não depende de lugar. Por isso, o próprio fato de nós não estarmos reunidos nas igrejas já serve para fazer com que a gente tenha posse e consciência dessa espiritualidade livre de geografias, livre de lugares. Nós estamos o tempo todo na presença do Senhor por intermédio de Jesus e somos habitados pelo Espírito em nós porque nós somos templos dele. Eu sou santuário, eu sou templo, onde quer que eu esteja. E eu estou na presença do Senhor o tempo inteiro, porque eu fiz como meu representante o sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque. Isso é o que a palavra fala. E mais ainda, se eu tenho essa convicção, eu não tenho medo. Meu pé está firmado na rocha. E a minha vida agora não vai ser uma vida voltada apenas para as minhas questões. Eu vou fazer com que a minha mente, o meu objetivo, as minhas
preocupações, as minhas metas principais sejam agora vividas e praticadas para o bem daqueles que estão à minha volta. Confortar, animar, fortalecer os meus irmãos através dos dons que Deus me deu, me reunir com os meus irmãos para poder um ao outro oferecer conforto, conselho, com a consciência de que o dia já está chegando. Então, hoje, mais do que nunca, a gente precisa de banir o medo do nosso coração. Banir a paranoia, banir a neurose, banir o medo do isolamento. Você não está isolado, você é habitado pelo Todo-Poderoso. Você está na presença dele o tempo todo. E entender que as medidas que são vividas, não somente agora nesse momento de crise, mas durante toda a nossa vida, não devem apenas levar em consideração aquilo que eu acho que é o melhor para mim, mas aquilo que eu creio que é o bem para toda a comunidade que me cerca. Porque minha vida aqui foi colocada por Deus não para ser vivida para mim, mas para ser luz do Senhor onde quer que Ele me coloque. Essa consciência dessa dinâmica comunitária e dessa segurança espiritual, ela vem quando você sabe que você está na presença do Todo-Poderoso, você já está vivendo lá no Santo dos Santos, perante a face daquele que é o Eterno. Você vive esse ambiente de unidade com o mistério do sagrado o tempo todo na sua vida. Guarde isso no seu coração. Era essa palavra que eu queria que você hoje tivesse como promessa, como certeza de fé na sua vida. Eu quero que você escute comigo a música final que eu vou transmitir aqui agora. Ela é uma versão musicada do Salmo 27. E depois dessa música, eu quero me unir com vocês em oração. Vocês que estão aqui me acompanhando pelo YouTube, pelo Facebook, vocês vão ver aqui a transmissão da música. Você que está aí no Instagram, você não vai ver aqui essa transmissão. Você pode entrar lá no canal do YouTube ou pode ver depois ali na live a música que chama Casa do Senhor, de Daniel Liedtke. E depois dessa música, eu quero orar com vocês. Senhor é minha luz, minha salvação. O Senhor é minha minha salvação, e a Ele uma coisa peço. Já buscarei e a Ele, uma coisa peço, já buscarei. Quero morar na casa do Senhor. Que eu puder viver e contemplar sua beleza e meditar no seu templo. O Senhor é minha luz. O Senhor, cante. Minha salvação. Agora peça a Ele. E a Ele uma coisa peço, já buscarei. E a Ele uma coisa peço, já buscarei. Quero morar na casa do Senhor todos os dias que eu puder viver e contemplar sua beleza e meditar no seu templo. Não
me esconda, Senhor, tua face. Não me recuses nem me desampares, ó Deus da minha salvação, ó Deus da minha salvação. Ainda que os meus pais me abandonem, sei que os teus braços de amor me acolhem. Eu busco tua presença, eu busco tua presença. Quero morar na casa do Senhor. Todos os dias que eu puder viver e contemplar sua beleza e meditar no seu templo. A minha luz, o Senhor é minha luz, minha salvação. Meus irmãos, eu quero encerrar com uma oração, pedindo para que hoje a gente possa ter essa certeza da representação de cada um de nós por Jesus diante do Pai, de sermos habitados pelo Senhor, de não termos medo, de termos segurança em nossa vida, de termos essa consciência dessa espiritualidade livre, desse acesso, dessa consciência limpa, e de uma vida que é vivida pela causa do Evangelho e pela causa do próximo. Que isso habite cada um de nós hoje. E nessa oração, além de agradecer a Deus pela palavra que nós ouvimos para esse momento, eu quero orar aqui também por um pedido muito especial que chegou agora aqui pelo Instagram para mim. A Sandra, minha irmã, pede a oração. Minha irmã chama Fabiola. Sandra, prima do meu cunhado, ela está entubada. E ela pede oração por ela agora. Não sei qual é a causa, não sei qual é a razão, mas eu vou orar pela Sandra agora nesse momento e por todos vocês que estão aqui comigo nessa oração, agradecendo a palavra e de alguma forma representando alguém por quem vocês estão intercedendo agora. Eu vou fechar os olhos. Se você puder fechar os olhos comigo também, faça isso nesse momento que nós vamos orar. Senhor bondoso, nós sabemos que mesmo através de recursos tecnológicos como esses que nós estamos usando, recursos virtuais, a nossa espiritualidade, a nossa fé mesma, ela não encontra barreira, ela não encontra obstáculos. Nós estamos diante do Senhor nesse momento, todos nós. Nós ouvimos a tua palavra e nós temos certeza de agora estarmos sendo representados todos nós como coletividade, todos nós como indivíduos, um por um, diante do Senhor, por nosso grande sumo sacerdote Jesus Cristo. Diante da tua face, ele é cada um de nós. Nós somos ele, e ele representa cada um. Assim como nós, pela certeza que temos da fé, somos habitados pelo teu Espírito em nosso coração. Tira de nós, Senhor, o medo ao termos essa convicção. Tira de nós a insegurança, tira de nós a incerteza, tira de nós toda a fragilidade que os acontecimentos dos últimos dias possam colocar ou impingir sobre a nossa consciência. Que o Senhor nos dê a segurança de termos os nossos pés firmes na rocha do Santo dos Santos. Que o Senhor nos dê a certeza de termos a tua proteção. Que o Senhor seja a nossa luz. Que habitemos o tempo todo, 24 horas por dia, durante toda a nossa existência, diante da tua face, dessa casa espiritual, dessa ambiência de aceitação que temos pelo sangue de Jesus ao teu coração, Senhor. Esse acesso que nós temos ao Senhor. Que a tua presença seja viva em nós. E que, habitados pelo Senhor, cada um de nós, cada um dos meus amigos e irmãos que estão ouvindo agora essa mensagem simples que eu compartilhei na tua palavra, cada um se torne um canal, um veículo de levar essa presença, quer seja fisicamente, quer seja por auxílio, quer seja por qualquer tipo de palavra dita, por manifestação, seja ela virtual, seja ela presente, cada um compartilhe a mensagem da liberdade, da aceitação, do poder do Evangelho, Senhor. Faça de nós seus instrumentos. Eu peço também, Senhor, que o Senhor estenda a sua mão
sobre as pessoas que nós mencionamos aqui nessa oração. Ao princípio, eu mencionei aqui a Lena, sogra da minha irmã, mencionei aqui a irmã Helena, que também foi ungida ontem, a Bia, que está no hospital, e eu também apresento agora ao Senhor a Sandra. Não sei qual é a dificuldade que ela está vivendo, mas ela está entubada, o Senhor conhece, o Senhor sabe. Estenda sua mão sobre essas pessoas e tantos outros que agora estão sendo relembrados e mencionados aqui nessa oração, para que o Senhor realize a sua vontade, o seu poder, o seu milagre, que o Senhor tenha o seu nome exaltado na vida delas e que elas se levantem das suas enfermidades para honrar e glorificar o teu nome, Senhor. Abençoe, Senhor, a tantos outros que estão agora sendo lembrados, que estão sofrendo em leitos de hospitais. Abençoe a tantos outros que para nós são apenas números mencionados nas estatísticas dos contágios dessa doença terrível que nos cerca, que o Senhor tenha misericórdia deles, idosos ou não, estenda a sua mão sobre eles, Senhor, e faça pela tua misericórdia que esses números, essa curva trágica seja diminuída, não somente aqui em nosso país, mas nos países que estão sofrendo com a gravidade dessa enfermidade. Tenha misericórdia, Senhor, dos doentes. Tenha misericórdia daqueles que estão lutando para sobreviver a cada segundo. Tenha misericórdia dos profissionais de saúde que estão dedicando a sua vida para poder salvar pessoas. O Senhor sabe o preço de cada alma, de cada vida. Cada vida é única e singular diante dos teus olhos. O Senhor ofereceu a vida do teu filho por cada uma delas. Esse é o valor de uma vida. Não tem preço, não tem tamanho. É o sangue de Cristo que cada pessoa representa. Por isso eu peço, pela sua misericórdia, tenha compaixão de cada pessoa. Receba essa nossa oração e continue conosco, Senhor, no restante desse dia de sábado. É o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Meus amigos, nossa live hoje foi um pouquinho mais longa, né? Eu tinha aqui algumas coisas para poder mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí no Instagram, que você também tenha aproveitado esse nosso momento aqui de comunhão. Vocês aqui estão mais os bastidores, né? Eu agradeço a você que me acompanhou até agora. Peço que Deus te dê um bom sábado e, acima de tudo, convido vocês amanhã para as 19 horas, 7 horas da noite, estarmos juntos aqui no meu canal do Facebook, na minha página do meu perfil lá do Face, do meu canal do YouTube, melhor dizendo, meu canal do YouTube, meu perfil do Facebook e aqui na minha página aqui do Instagram, tá bom? Deus abençoe vocês. Até amanhã. Fiquem na paz do Senhor, meus queridos. Encontro vocês aqui.